Já que você que fez a luz, você vai lá pra primeira. Daí é o nosso Jaca, o Jaca Check. O novo Jaca do pedaço, ó. Olha o nosso motor aí. Fala aí, Danilo. Ah? Ah. Daí é o nosso amigo vermelho. Daí é o Matheus. Thomas e Matheus. Ó. E aí, o que você me fala do Jack? Jack é o Jack. É o Jack, não tem o que falar. Né? Ah. Ah. Segunda-feira tá aí, ó. Voando no tapetão preto aí. Nossa amiga ali falou que não para em paz mais, não. Que não tem pra ninguém na estrada com ele. Hã?